Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, 14 de janeiro de 2022, estou levando vocês até o quilômetro 321, segundo a Polícia Rodoviária Federal, o quilômetro é 321, é onde o asfalto, ele cedeu, simplesmente o trânsito está interditado nos dois sentidos, tanto para Belo Horizonte quanto Vitória, ou sentido Vale do Aço. Eu estou indo lá agora e vou mostrar para vocês imagens aéreas. Vocês notam essas duas carretas? Certamente elas não passaram por esse trecho, que lá está interditado. Segundo relatos, aconteceu por volta de 11 horas, 11 e meia. E aqui na 381, sentido Belo Horizonte, por ser uma sexta-feira, 14 horas e 40 minutos, o trânsito estaria pelo menos 5 vezes mais do que isso. Essa carreta que está indo aí à frente, certamente, ela vai parar antes do local, porque neste momento todos os motoristas estão sabendo já desta interdição. Então eu vou levar vocês até lá. Não vou manter a câmera ligada, que vai delongar muito, mas assim que entrar no ponto de parada, deve ter um local que vai estar com a parada, vocês vão poder ver mais à frente, a gente volta a conversar, tá ok? Então, reforçando, no quilômetro 321, é uma referência melhor, é ali perto do Siribi Lanches, você que passa pela BR-381, nesse local, sentido Vale do Aço, depois de Molevade, provavelmente sabe onde é o Siribi. Aí de lá, quando estiver próximo, local que tiver os veículos estiverem parados, alguns irão esperar para aguardar uma resposta oficial, alternativas, aí a gente volta a falar, tá ok? Aguarde um pouco mais. Então pessoal, estamos chegando aqui no local onde aconteceu a pista do R381 estourou, né? Supitou, como diz o outro. Não tem fila com caminhões, porque, igual eu falei, aconteceu por volta de 11 horas. E então todos os motoristas estão avisados. Estou vendo à frente ali a Polícia Rodoviária Federal. O quilômetro é 321. E aqui é o Siribi. Nós vamos chegar um pouco mais à frente. Eu vou estar gerando a imagem com a câmera, igual vocês estão vendo. E vamos decolar também com o drone. Olha que coisa mais doida, né? É isso aí. Eu vou estar gerando as imagens aéreas agora. A gente vai ter uma ideia melhor disso tudo aqui, tá ok? Vocês viram o vídeo aéreo lá do local onde a BR-381
sei lá, como é que chama aquilo? Onde afundou, subiu, sei lá, o asfalto subiu. Vocês viram a imagem aérea, eu estou retornando para casa. E vocês estão vendo, não tem movimento nenhum, porque os caminhoneiros todos praticamente já estão sabendo já que vai ficar interditado. Dá uma olhadinha nessa imagem aí, pessoal. Isso aqui, eu falo para vocês que com menos de 30 dias não vai liberar não. A menos que consigam fazer um desvio. Eu não consegui ver um ponto que poderia ser feito um desvio não, sabe? Mas vai ser uma obra demorada. Então, são alguns veículos que estão vindo, né? Por exemplo, tem um casal que estão vindo de Salvador. Eles não sabiam que estava nesse ponto, né? Estava desse jeito a rodovia e foi orientado a retornar. A polícia rodoviária orientou que, neste caso, para quem está vindo, chega até aqui, desde que não seja caminhoneiro, que seja caminhão, né, no caso a orientação é para carro de passeio. É, logo à frente aqui, no viaduto da Prainha, vai entrar à esquerda, vai rodar aproximadamente 40 quilômetros para de terra e vai sair no Pissarrão, logo à frente, na 381 mesmo. Ou então outro acesso é algumas cidadezinhas, povoados que a pessoa vai passar, que vai sair também na BR-381 bem mais à frente. Eu não sei qual dos dois é o melhor, você pode ver no mapa aí, porque até porque tem muitas pessoas que estão viajando e quando retornarem, elas já fiquem sabendo, né, que no quilômetro 320, olha aqui, olha só, deslizamento. No quilômetro 321, também é aqui próximo a entre Antônio Dias e Nova Era, tá vendo? Antônio Dias, Nova Era. O problema foi para trás. Então, quando está retornando de viagem, estão sabendo já, né, criar um plano B do que fazer, entendeu? Muitos veículos passando aqui ainda não estão sabendo. O viaduto da Prainha está logo aqui à frente. Vamos ver se tem alguma orientação para os motoristas. A alternativa é passar também para quem está sentido Vale do Aço, Belo Horizonte, né? É passar pela LMG 760, vai rodar aí uns 30 quilômetros de terra, vai sair na 262, tá? Aí mais um motorista, não está sabendo de nada. Eu acho que não tem orientação ainda. Ih, caminhão, cara! Cara. É, até porque o caminhão não tem como nem retornar. Aí você está sabendo. Chegando aqui no viaduto Prainha, eu vou mostrar para vocês o local que é um desvio. Segundo a PRF, são 40 quilômetros de estado de terra para chegar na BR-381 novamente, tá? Estamos chegando. Eu já vou pedindo de uma vez, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar um joinha. Se inscreva em nosso canal, se você não é inscrito. Aqui, vamos ver aqui. Esse aqui, ó, entra aqui, ó. Tá vendo? Já tem alguns motociclistas saindo. Então você vai sair aqui, ó. Você vai entrar aqui, ó. É isso aí. No mais, tudo de bom pra vocês.